Vamos lá, galera. Nesse vídeo hoje nós vamos falar sobre os 7 maiores burrices que pobres fazem a vida toda. E eu vou falar pra vocês uma frase extremamente importante. Tentem entender isso. Pobre ganha salário mínimo porque é pobre ou é pobre porque ganha salário mínimo? Isso é uma frase extremamente profunda e difícil de entender ela quando você escuta ela a primeira vez. Mas ao longo desse vídeo você vai entender exatamente o que eu quero dizer. Muitas vezes quando a gente usa a palavra pobre, muitas pessoas pensam que é referência às pessoas que ganham pouco. Mas deixa eu contar para vocês uma coisa. Tem pessoas, às vezes, que ganham muito, salários altos e continuam pobres na vida. E tem pessoas aqui que estão assistindo que pode estar sem um tostão no bolso nesse momento, mas nunca vai ser considerados pobres. Porque pobreza é questão de mentalidade e não é de nível econômico nem de renda. Óbvio que a maior parte dos pobres ganham pouco, mas isso é apenas a consequência deles ter mentalidade de pobres. Então vamos falar sobre algumas coisas que são extremamente comuns para todas as pessoas com mentalidade de pobreza. A primeira coisa que eu acho que é mais gritante é a palavra ostentação. Ostentação, que seja claro, é pobre metido a rico. Jamais você vai conhecer rico ostentando. Ricos têm as coisas boas na vida porque são ricos, mas jamais para poder ostentar para mostrar para os outros. Comprar coisas para mostrar para os outros e só para mostrar que você tem dinheiro, mostra que você nunca entendeu realmente para que o dinheiro serve. O dinheiro serve para conquistar a sua liberdade financeira, para você poder viver seus valores, para você ser livre. Jamais para ostentar para os outros. Segunda coisa, pessoas com mentalidade pobre nunca investem em conhecimento nem em educação financeira. Porque eles não entendem a necessidade, simplesmente isso. Eles não acreditam que tem uma relação direta entre conhecimento e educação, entre resultados e liberdade. Eles acham que isso é uma coisa muito aleatória. A segunda coisa, eles falam que eles não investem porque não está sobrando dinheiro para isso. Eu vou dar para você um exemplo muito triste, infelizmente. Minha mentoria começou agora. Tem centenas de pessoas que entraram lá para transformar a vida deles, para construir a liberdade. Mas tem pessoas, e muitos deles às vezes me mandam mensagem, que mais precisam da mentoria, mas eles não entram porque a mentalidade de pobreza deles não lhe permite entender qual a ordem certa das coisas. Então eles têm na cabeça deles ordem errada das coisas. Por exemplo, as pessoas precisam da mentoria porque ele está extremamente endividado. Mas ele não entra na mentoria porque ele está extremamente endividado. Então ele fala, bem, eu não tenho dinheiro porque eu estou extremamente endividado. Ele não entende que a ordem das coisas é oposto. Entenda-me isso. Uma pessoa com mentalidade correta, ele usa exatamente as dificuldades, os problemas como motivo. Eu preciso fazer a mentoria justamente porque eu estou endividado, justamente porque eu não tenho dinheiro, justamente porque eu preciso... Entende? Mentalidade diferente leva você para lugares diferentes. Não é a quantidade de dinheiro que você ganha, simplesmente isso. Terceira coisa, pobres têm opiniões sobre tudo na vida. E normalmente opiniões negativas. Eles adoram falar, eles adoram expor. Só deixa para eles vomitar tudo que eles têm doutorado na ciência de explicar como tudo vai dar errado na vida. Eles têm doutorado de explicar como está a crise, como as pessoas não têm dinheiro, como o governo rouba, como a prefeitura, como isso. Eles têm simplesmente uma doutorado de ser negativos e expor as opiniões deles para todo mundo. Pessoas com mentalidade rica são pessoas otimistas. Eles adoram escutar, porque quando você escuta, você aprende, você desenvolve. Quando você fala, você não aprende absolutamente nada. Quarta coisa, pessoas com mentalidade pobre, o burris da vida deles, achando, acreditando fielmente que a única forma deles de mudar de vida é ganhar na lotérica ou acertar em um jogo de azar. Deixa eu falar para vocês um dado que saiu hoje. Vocês acreditam que as pessoas que ganham Bolsa Família do governo, esse mês, no mês passado, mês de agosto, eles investiram, que palavra idiota que eu escolhi, eles utilizaram 3 bilhões de reais, perderam 3 bilhões de reais em jogo de azar, bet da vida, tigrino, 3 bilhões, 20% daquilo que eles receberam do governo para ajudar para eles se sustentar, eles gastaram, apostaram em jogo de azar. 20%, 3 bilhões em apenas um mês. Bem, como pode ser uma coisa? Simples. Porque pessoas de mentalidade pobre, eles não acreditam, eles não entendem a relação direta entre o desenvolvimento pessoal deles na vida, combinado com o trabalho para poder crescer e um dia ter liberdade financeira. Eles acham que isso é acontecimento aleatório, é acontecimento de sorte. Então eles tentam a sorte, e justamente tentam a sorte no jogo de azar. Que burrice. Quinta coisa, achar que os ricos são os malvados, os ruins.
Primeira coisa, por motivo simples, se você acha que o rico é ruim, você vai querer ser ruim. Lógico que não, então você nunca vai enriquecer com essa mentalidade, com esse burrice do pensamento. As pessoas de mentalidade pobres acham que os ricos são culpa de ter pobres, porque se não tivesse ricos, não tivesse pobres. Por quê? Porque eles têm mentalidade de soma zero. O que é mentalidade de soma zero? Eles acham que a riqueza no mundo é limitada, é um soma só. Então quer dizer, se alguém tem muito, quer dizer que muitos vão ter que ter pouco. Não tem nada a ver uma coisa com outra. Por isso que existem frases imbecis como os bilionários não deveriam existir. Lula falou agora, em reunião com Bill Gates, ele falou, não é possível uma pessoa sozinha ter mais dinheiro do que o Brasil. Quer dizer, criticando as pessoas ultra mega ricos. Isso é fácil de entender que não importa quanto o dinheiro a pessoa tem ou quanto acesso ele tem às pessoas ricas, a pessoa não muda a cabeça dele. E simplesmente você precisa entender que os ricos são ricos, os bilionários são bilionários, porque eles produzem novas riquezas. Você precisa entender que o nosso mundo, ele não é soma zero, ele não é limitado, a riqueza não é limitada. Ela não é 100, tem 100 moedas de ouro, e essas 100 moedas de ouro vai ser dividido por outros. Se alguém recebe 50, quer dizer que a maior parte vai ter que receber só um ou nenhum. Não é assim que funciona. A riqueza, ela pode expandir. No nosso mundo tem cada vez mais riqueza. A riqueza que existe no mundo hoje, ela é muito maior do que estava 10 anos atrás e muito maior do que estava 100 anos atrás e 1000 anos atrás. A riqueza cresce. E qualquer pessoa, e esse que é exatamente o mundo das oportunidades, qualquer pessoa pode começar a enriquecer construindo novos serviços, novos produtos, servindo outras pessoas. As pessoas se tornam ricos ou bilionários porque eles servem quantidade cada vez maior de pessoas. Então a primeira coisa que você tem que parar é parar de comparar, pensar que os ricos é porque eles tiram do pobre. Não, os ricos porque eles servem os pobres. Aliás, se quiser saber quem realmente tira dos pobres ou tira de todo mundo, é o governo. Porque o governo e a cidadão é soma zero. Por quê? Se eu pago imposto, eu tenho menos e o governo tem mais, simplesmente. E se o governo não utiliza isso de volta para a população, se realmente é soma zero, quer dizer, tirou de mim e passou para os outros. Então, sua raiva, se você é pobre, sua raiva não deveria ser para os ricos, deveria ser para outro lugar. Sexta coisa, pessoas de mentalidade pobres, eles fazem uma burrice de usar crédito para poder consumir. Por que eles fazem isso? Porque eles não têm a disciplina para guardar para depois consumir. Aí por isso que existe a frase, que não tem boleto para pagar, que não tem isso, que não consegue nada. Todas as frases que um pobre ensina a outro pobre, simplesmente isso. Por quê? Porque as pessoas com mentalidade rica sabem que para crédito você pode usar duas apenas coisas. Primeiro, utilizar esse crédito se você é empresário, se você é autônomo e você precisa desse dinheiro para criar capital de giro, para fazer mais dinheiro. Perfeito, válido. Segunda, para investir na sua educação. Por quê? Porque quando você investe na sua educação, nos seus conhecimentos, você vai ter muito retorno e rápido. E às vezes você não pode esperar para guardar o dinheiro durante 6 meses, 12 meses para fazer um curso ou alguma coisa. Você precisa começar agora para transformar a sua vida. Isso é a forma certa para usar crédito. Mas infelizmente pessoas com mentalidade de pobre, eles fazem uma burrice de fazer crédito para poder consumir e faz o quê? Eles ficam endividados, pagando juros. E aí o pouco que eles ganham vira menos ainda. Por quê? Porque se você troca o crédito para consumir, você vai pagar juros. Se você paga juros, você tem cada vez menos. Aí você vai precisar mais crédito para poder consumir mais. Isso é um ciclo vicioso que só termina de você trabalhando para sustentar o banco como muitas pessoas. E a sétima coisa, e o mais importante de tudo, pessoas pobres, eles culpam os outros pela sua vida, pelo seu fracasso. Não porque o governo, porque os bancos, porque os juros, porque a cesta básica, porque isso, porque eu ganho pouco, porque o meu chefe não aumenta o meu Zé. Oh, presta atenção. Isso é o maior burrice da sua vida, achar que alguém é culpado pela sua situação. Sempre lembra que tem duas pessoas saindo da mesma casa às vezes. Um vai para um lado e outro vai. Um é fracassado, um é bem-sucedido. Não tem nada a ver com as condições que você tinha. As condições que você tinha, elas podiam definir seu futuro até uma certa idade, até os 18 anos, 20 anos, até que você tenha vida adulta independente. A partir do momento que você tem o poder de escolha, a partir do momento que você tem capacidade de raciocinar e fazer escolhas, a partir desse momento, seu fracasso, seu sucesso é responsabilidade sua, e ponto. Enquanto você não muda essa cabeça, enquanto você continua culpando os outros, não porque, bem, você não sabe, meus pais nunca me deram uma escola decente, nunca, eu estudei sempre, e daí? Isso foi seu passado. Você não tem responsabilidade sobre seu passado, mas você tem responsabilidade sobre seu presente.
e sobre seu futuro. O que você faz com ele? Então, o maior burrice de uma pessoa é continuar culpando as condições que você vem, os pais que você tinha, tudo isso. Essas condições que você não teve controle. Mas, a partir de hoje, você tem controle de como você vai transformar sua vida. E se você vai continuar fracassado nos próximos anos, você vai continuar pobre, com mentalidade de pobre nos próximos anos, meu filho, é culpa apenas sua. Porque se tem uma coisa no nosso mundo, é a democracia da educação e do conhecimento. Hoje, você pode aprender qualquer coisa que você quiser. E de graça. Talvez você não vai ter muita facilidade para ser educado, mas pelo menos ter conhecimento para saber qual coisa que você tem que mudar, você vai ter na vida. Então, o seu passado você não teve controle, mas a partir de hoje você tem controle para transformar seu futuro. E se quiser, sim. Pode ser que hoje você tenha mentalidade de pobre, mas se você está disposto a mudar ela, tem várias coisas que você pode fazer para corrigir sua mentalidade e automaticamente corrigir os seus resultados. Espero que você entendeu um pouquinho a mensagem desse vídeo. Eu quero que vocês entendam que a partir de hoje você pode tomar controle na sua vida. E as 7 coisas que eu falei para vocês, qualquer um deles, se você esforça, você pode mudar e começar a agir totalmente diferente. Escreve aqui nos comentários qual dos 7 vocês acham mais importante para uma pessoa transformar a vida dele. Se você gostou, curte. Se você ainda não está inscrito no meu canal, se inscreve e liga o sino para receber avisos cada vez que sai um novo vídeo que vai te ajudar a construir mais a sua liberdade financeira. Um beijo no coração e até o próximo vídeo.